Fala galera, hoje vamos estar falando para vocês sobre barulho na frente da moto. Aquele barulho que irrita você, pode ser diversas coisas. Eu vou estar falando as principais aqui que a gente vê no dia a dia que ocorre o barulho. Bom, a primeira coisa que a gente vai ver aqui, ó, é a pastilha de freio. Se sua moto é freio a disco, você escuta um chiadinho, pode ser que a pastilha de freio sua está desgastada. Já a moto tambor, ela também faz um barulho, mas é diferente. Ele faz um toque-toque. É um barulho que aqui ele desgasta com o tempo e o certo é você colocar um calço aqui para ajustar o espelho de freio. Agora eu vou falar também para vocês das partes plásticas da moto. O paralama acontece muito fazer barulho nas motos baixas cilindradas. Acontece de folgar na parte do parafuso, aí onde vai o suporte aqui. Então dá para fazer um ajuste também para você tirar esse barulhinho do paralama. Como saber que está fazendo barulho do paralama? Você dá um tapinha, você escuta vibrar, fazer um barulho de plástico solto. Também temos aqui, essa moto já tem a carenagem foral. Ela também acontece às vezes de soltar ou de quebrar alguma parte de engate dela que encaixa. Então você faz isso para verificar. Se estiver fazendo barulho, você desmonta o farol, analisa que está quebrado e faz um ajuste para ver se para o barulho. Outra coisa também que acontece, faz bastante barulho, às vezes você não sabe o que é o velocímetro. O velocímetro da moto, se eu tiver desgastado a engrenagem ou o próprio relógio, a gente tem um vídeo explicando sobre isso, como verificar o velocímetro, o que é. Se você quiser ver, vou deixar o link aqui abaixo. Então, o velocímetro também faz um barulho forte. Para você verificar é muito fácil, só tirar o cabo do velocímetro e andar com a moto sem um cabo. Então você vai verificar se realmente é o cabo do velocímetro que está fazendo um barulho. Lembrando também, motos com freio a disco, também você tem que verificar a parte aqui da pinça do freio. Pode ser que ela precisa de um ajuste, trocar as borrachinhas, que é a parte de fixação da pinça de freio, e engraxar ali para ficar em ordem. Outra coisa que também pode ser que esteja fazendo barulho na sua moto é o rolamento da roda dianteira. Você percebe até que se você dando um soquinho, vai vibrar. O que você faz mais fácil? Você segura aqui a bengala e força para o lado. Ó. Essa moto também está estourada, ó. Tá um pouquinho folgado. Então, ele também faz barulho que você rodando aí, você vai sentir um toque-toque também. Agora o último detalhe para a gente ver é a caixa de direção. É o que mais acontece o barulho na parte da frente da moto. Como verificar? Você senta na moto aqui, você vai flexionar aqui a frente. Se você escutar toque-toque, você põe a mão apoiando aqui. Se tiver sentir uma folga, é que a caixa de direção está solta, então você tem que fazer o ajuste da caixa de direção. Galera, são dicas simples para você tirar esse barulhinho chato da sua moto. Se você curtiu, já deixa aquele like, compartilha esse vídeo com seus amigos para a gente crescer o nosso canal. Tamo junto, fique com Deus.